Boa noite, você vai ver na edição de hoje falta de alimentos nos supermercados, farmácias sem estoques de medicamentos, postos sem combustível, transporte escolar e aulas suspensas na região. E prefeituras paralisam atividades. Acompanhe os reflexos da greve dos caminhoneiros que chega ao quarto dia. E ainda, começa o Erechim Rally Brasil. É agora, no Jornal da Sete. A greve dos caminhoneiros chegou ao quarto dia e causa reflexos na região. Não há previsão para o fim das mobilizações. Pelo quarto dia seguido, caminhoneiros fizeram protestos em rodovias federais e estaduais do país. Os atos são contra a disparada do preço do diesel, que faz parte da política de preços da Petrobras, em vigor desde julho do ano passado. As manifestações também acontecem aqui na região e os reflexos começaram a ser percebidos nesta quinta-feira. Nos postos de combustível, houve filas desde as primeiras horas da manhã. Infelizmente, nós temos um pessoal que governa esse país incompetente e irresponsável. Estamos sofrendo por esses abusos de tanta corrupção e roubalheira. Tem que ver se melhora a coisa, que do jeito que está complicado, né? Vamos tentar ver se conseguimos, né? Se não conseguir... paciência, né? Em Erechim não há mais gasolina disponível. A cooperativa Aurora suspendeu as atividades. Mais de 3 mil funcionários estão dispensados do trabalho. A indústria abate por dia em duas unidades, em Erechim e uma em Sarandi, 3 mil suínos e 120 mil aves. O prejuízo estimado até o momento é de mais de 50 milhões de reais. A cooperativa aguarda o andamento da greve para decidir se mantém a dispensa dos trabalhadores. Os Correios informaram que estão temporariamente suspensas as postagens das encomendas, com dia e hora marcados. A Associação Brasileira de Redes de Farmácias e Drogarias informou que o abastecimento está prejudicado e deve faltar medicamentos nos próximos dias. A partir desta sexta-feira, não haverá transporte escolar de estudantes em Erechim e região. A empresa de transporte coletivo Gaurama, que opera na cidade, já anunciou a redução dos horários. Nesta sexta-feira, só haverá ônibus das 5h30 da manhã às 8h30, das 11h à 1h30 da tarde e das 5 horas da tarde às 7h30 da noite. Após esses horários, o serviço será suspenso. No sábado, o serviço só vai funcionar até o meio-dia e no domingo não haverá transporte coletivo em Erechim. Nesta tarde, o comércio da cidade fechou as portas por 30 minutos. Os caminhoneiros realizaram protestos no centro da cidade. Em respostas às manifestações, a Petrobras anunciou redução de 10% no preço do diesel nas refinarias e a medida deve valer por 15 dias. A Associação Brasileira dos Caminhoneiros informou nesta tarde que as paralisações só serão suspensas se o governo retirar a PIS/COFINS sobre os combustíveis e a medida entrar oficialmente em vigor. O Tribunal de Justiça da 4ª Região determinou hoje que os manifestantes devem permitir a circulação de veículos nas rodovias do estado. Quem descumprir a medida será multado em R$ 1.000 por hora. E olha só, já falta alimentos nos supermercados da cidade. A repórter Paloma Mocelin tem as informações. Nos supermercados de Erechim, o movimento de clientes aumentou nesta quinta-feira. Em razão da incerteza quanto ao fim da greve dos caminhoneiros, muita gente decidiu estocar alimentos. Temos que se preparar, porque não se sabe agora até quando vai isso aí, né? Temos que comprar, aproveitar. Guardar, né? Em casa. Guardar alguma coisa, né? Porque esperamos que essa greve continue e que tenha resultado, né? Porque até agora começa a greve e poucos dias acaba e as coisas continuam na mesma, né? O senhor apoia? Com certeza. Vamos apoiar e vamos até o fim, né? Vamos protestar, vamos para a estrada, vamos fazer alguma coisa. Vamos garantir o mantimento para a semana que vem. Se continuar assim, para não faltar. E essa preocupação já se confirma. De acordo com a Associação Gaúcha de Supermercados, já começam a faltar mercadorias nos mercados e lojas de Erechim e região. Alimentos perecíveis, como hortigranjeiros, são os que começam a faltar por primeiro.
Falta de produtos nos setores onde o abastecimento é diário ou a cada dois dias ou semanal. Então esses setores são setores que não existe um estoque no supermercado, na empresa para suprir. O abastecimento é diário e um dos setores mais que sofre nesse momento é o setor de hortifruti, onde já há alguns itens em falta nas lojas. A greve dos caminhoneiros já causa impacto na distribuição do gás de cozinha em Erechim. Muitas empresas estão sem estoque e não há previsão de carregamento. Os estoques que ainda existem não devem durar muito tempo. Segundo os responsáveis pelas revendas de gás de Erechim, a procura dobrou e os botijões disponíveis devem ser vendidos logo logo. Em nota, o Sindicato Nacional das Empresas Distribuidoras de Gás Liquefeito de Petróleo, Sindigás, manifestou sua preocupação com a possibilidade de desabastecimento do produto em todas as regiões do país, podendo causar prejuízos ao funcionamento de serviços essenciais, como hospitais, escolas e creches, além de residências e o segmento empresarial. As prefeituras da região também paralisam as atividades nesta sexta-feira. Detalhes com a repórter Edna Silva. Por orientação da Federação das Associações de Municípios do Rio Grande do Sul, as prefeituras gaúchas devem paralisar todos os equipamentos e serviços que utilizam combustíveis, exceto na área da saúde. A decisão foi tomada com base em uma pesquisa realizada pela entidade junto aos prefeitos. Dos 497 municípios, 381 devem aderir à paralisação. Em Erechim, o prefeito Luiz Francisco Schmidt já expediu uma ordem de serviço suspendendo as atividades que utilizam combustível, exceto os serviços emergenciais, como de saúde, zeladoria, cidadania e serviços cemiteriais. A Universidade Federal Fronteira Sul informou que as aulas desta sexta-feira e do sábado estão suspensas no campus Erechim. O Instituto Federal do Rio Grande do Sul também suspendeu as atividades letivas amanhã. E começa neste momento o Erechim Rally Brasil. É grande o movimento em frente à Prefeitura e à Praça da Bandeira. Todos os competidores inscritos serão apresentados à comunidade junto com seus carros. Vale lembrar que o Rally de Erechim é um dos maiores eventos de velocidade da América Latina e estará movimentando a cidade nos próximos dias. Na manhã desta sexta-feira começam as provas com o Shakedown. À noite teremos o tradicional Super Prime. O nosso portal Atmosfera Online estará atualizando você diariamente com as informações de toda a competição. Agora falamos em previsão do tempo. A quinta-feira amanheceu coberta de geada em Erechim. A temperatura mínima foi de apenas 3 graus e a máxima durante o dia não passou dos 16. Para esta sexta-feira aquece um pouco, com mínima prevista de 5 e máxima de 18 graus. Nós ficamos por aqui. Outras informações você acompanha ao longo da nossa programação no portal atmosferaonline.com.br, também no Facebook. Voltamos nesta sexta-feira com a Atmosfera News ao vivo às 10 da manhã. Até lá! Pois bem, seu currículo é ótimo, mas uma das exigências é o inglês. How is your English? Nona língua em inglês? Senac Idiomas. Solte a língua. Senac, educação profissional mudando vidas. Transformar. Mudar. Juntas, essas palavras fazem a diferença na sua vida. Pós-graduação Uni Erechim. Transforme sua carreira. Mude sua vida. Inscrições abertas. Acerte na hora de escolher o presente. Chegou o cartão Presente Master, um jeito muito especial de presentear todas as pessoas que você desejar. Olha as vantagens. Facilita para você e agrada a pessoa que você vai presentear. Você coloca o valor que desejar, tenha certeza que a pessoa presenteada vai comprar o que realmente quer. E ainda, uma loja inteira de opções incríveis para escolher. Cartão Presente Master, um jeito muito especial de presentear. Em todas as lojas Master Supermercados. Nós somos o Sicredi e
fazemos junto com você uma vida financeira mais simples e próxima, com tudo que você precisa e taxas mais justas. Abra sua conta e descubra que gente que coopera, cresce. Sabe onde você encontra um dos melhores planos de saúde do Brasil? Aqui mesmo, em Erechim. É isso aí! A Unimed Erechim recebeu da Agência Nacional de Saúde Suplementar a acreditação nível 1, que atesta a qualidade dos serviços de saúde, onde os processos garantem a segurança e a satisfação dos seus beneficiários. Dessa forma, a cooperativa é a primeira operadora de médio porte do Brasil e a sétima do país a receber o certificado. Motivo de orgulho para a cidade e para todo o Rio Grande. Unimed Erechim. Cuidar de você. Esse é o plano.